Olha, olha o que mimica que ela é. Os olhos dela são mais lindos. É lindo. É cinzinho os olhos do sol. E na boca é azul. Na boca é azul. Olha, mãe, olha. Vai aí! Jogou bem? Agora até ela amadurecer, perdeu. Vá, três misas. Bateu o recorde. Parabéns! Yes! Yes.